Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Arcebispo Metropolitana de Lille foi tomada de posse ba Conselho Paroquial Becora. Arcebispo Metropolitana de Lille, Dom Virgílio do Carmo SDB, preside missa tomada de posse ba Conselho Paroquial Becora. No missa agradecimento, ba diácono Mariano Quintão do Rego e a paróquia Sagrado Coração de Jesus Becora dele. E a homilia, Dom Virgílio do Carmo SDB Russo, ba estrutura pastoral né, ato serviço a mutu co pároco, ho di taumatan ba sarane sira. Tamba. E tá pode ser que chegará sem marquilhe. E tem uma mala em ir a beber. E me sei se é uma parte e é um conselho paróquia ao menino. Tudo é um parto. Anima a paróquia. Tão mata a paróquia. Tão mata a sangue. Também teria... A nessa manhã, a irmã, a sair com os pibas ainda, a que está a arrumar a macia. A tu sira, a que tem a gata. O grupo pode, né? Bele saiduni kolaborador nebetia amparo kunian iha parokia Sagrado Coração de Jesus Becora. Tema ainda especial, onde apresenta uma ida com qual ia com a bar Eucaristia. Nebe, saímos do momento ainda da força lutar, tema pastoral arquidiocese menina. Também o Conselho Paroquial de nós temos saída do tema pastoral arquidiocese de Nian. Tina Rua Toro Nenelada que continua tal e hoje saída Eucaristia. Eucaristia, Macuemata, Mohum, Mores, Saraninian. Padre Paróquia Sagrado Coração de Jesus Becora, Domingos da Silva Soares afirma, papel e estrutura pastoral, o ensa apoio amo pároco, rodiha claquen maromak nilia fuan, basarani sira. Papel serenian maka todan. Primeiro né, maka conselho econômico, se tem que ajuda Sranicira que cria condição, ou moça ajuda Sranicira tudo bem falta missa. Segundo maka conselho catequistas ninian, recebia canar maka buka hanuri em Sagrada Escritura, maroma que nha cara com Sranicira, a tuluri Sranicira tu hateni ha cribi sala. Fier maroma ha cribi sala. Lia fone besir ha kuti loron krisma ninian, sira be karmite ne fatin, e quando mono mai buka confessa. E terceiro, ma conselho pastoral, a tu Sranicir la bele falha comunhão. Mai comunga na fatin para ta muito com Jesus, e la bele ha muito que o Jesus, la bele fanfa de Jesus san San Judas. E quarto, ma querendo ver sim o teu Jesus, tem que lourir Jesus ne bai ma ser selo. Maka, a medida que Hani se encontrou em Hanoi, que está botando bem a Knessimu, né? Nia lá vele husikrit bania, mas vele lourdes bem maluxira. A tu nem maluxira, e tem nia muris, vele hassai nia muris toma com a maroma. Mais igreja, mais conselho pastoral, ora, mas vele bem mundo, vai ir loro muris loro nia labora. Nunemos, responsável diretiva Conselho Paroquial Becora, Martinho Rodrigues Pereira Hateten, Conselho Pastoral Nehamrik, a tu apoio paróquia de serviço. O Conselho Paroquial na BMIA, para Coituan, o Isama vele completa a estrutura amuninha, a tu vele lori serviço Cristo Niané e a paróquia Laran. Estrutura pastoral ne e a direção hat, hanesan direção economia, direção catequese, Conselho Pastoral no comissão diretiva. Sarani Hamutuk atus nen resin mak involve ia Conselho Pastoral Becora dili. Abraão Amaral, Ferri Soares, Ziemen.